Segundo round! Lutem! Ali! Eu vou mostrar o poder! Ei, vem aqui! Vamos! Eu claramente peguei! Puxão universal! Ei, vem aqui! Puxão universal! Aqui vou eu! Ei, vem aqui! Eu vou mostrar o poder! Juntos conseguiremos! Devastação planetária! Despedaçasse! Tudo bem. Vamos! Vamos! Eu posso vencer. Nunca chega. Esse é o fim. Vamos! Já posso tentar! Muito bom! Deixa comigo! Impulso todo poderoso! Vamos! Vamos! Não há pra onde permitir! Vamos! É com você! Pegue! Tente! Vamos! Vamos! Ali! Aceite o julgamento! Morra! Ali! Ali! Tá tudo pronto! Vamos! Ataque de uma só vez! Ali! Ali! Esmague! Eu posso vencer! Não vai escapar! Eu posso vencer! Não deu certo! Estou saindo! Vamos! Isso é tudo que eu posso fazer! Devastação planetária! Yaiko, Konan, me guiem! Despedaçasse! O vitorioso foi decidido! Agora posso enxergar a verdadeira paz. Thank you.